Voltamos com a programação do Bela Safra 2021, um evento totalmente digital, exclusivo para você produtor e produtora rural. Vá lá, entre em contato com o seu consultor, com a sua filial, faça o melhor negócio agora. Agora é a hora. E sabe por que a gente sabe que agora é hora? Porque nós analisamos o mercado. A Bela Agrícola tem um timaço preocupado com todos os setores: inovação, tecnologia, o melhor híbrido, construção de perfil de solo, mas também está analisando as tendências, o mercado, as altas, as baixas. Por isso que é soluções. Por isso, nós temos soluções completas para a sua safra e sua lavoura. Maravilha, estou aqui com ele que luta tanto, sempre arduamente, junto com a equipe Bela Agrícola, para levar o nome Bela Agrícola cada vez mais longe, né, João? O Flávio, o Flávio, nosso presidente. Também estamos com o Guilherme e com o William, que vão bater um papo muito pertinente. Por que, que é sempre importante, William, para você dar início a esse momento do mercado? Por que, que é sempre importante. É, às vezes acho que é só ir lá, né, cuidar da, da lavoura, cuidar da terra, ir para a roça, põe chapéu, põe botina, vai para lá, está tudo certo. Por que, que é sempre importante é, estarmos antenados ao mercado? É o momento chave né, do negócio, o sucesso do agricultor ele é acertar o máximo possível né, esses momentos de comercialização, que é o que a gente está propondo, né, esse propósito do nosso evento é isso, que permita a ele que faça o negócio no momento adequado e... Para isso, a gente tem que olhar o mercado como um todo. O mercado é composto de várias, muitas variáveis, tem tendência, né? muitas coisas compõem isso. E a gente está aqui, né? O Flávio, nosso presidente, o Guilherme, nosso trade, para falar disso com a gente. O Paulo, e mercado é tão importante que é que nem pênalti em futebol. Tinha um jargão lá no futebol antigamente dizia o seguinte: pênalti é um negócio tão importante que o presidente tem que bater. Então, o mercado para nós é tão importante que nós trouxemos o presidente para falar disso. É só <laughs> com ele que nós vamos conversar. Então, Flávio, vou começar com você, já passar a batata bem tranquila para você. Fala um pouco para a gente, Fábio, como é que você está vendo, como é que a Bela Agrícola enxerga todo o cenário? Né? A gente está acompanhando é, 2020, teve pandemia, toda essa transformação no mundo digital, é, e o cenário macro e mundial para ajudar, né, obviamente, o nosso agricultor a tomar essa decisão nesse momento. Como é que você analisa isso, trazer um panorama para a gente, da visão sua, para o nosso agricultor, agricultora, nosso time que está acompanhando hoje esse negócio? Obrigado, William. Acho que é importante colocar aqui que, passar um pouco do que a gente está vendo, né? O que a gente está vendo nas conversas com os nossos parceiros, com os nossos parceiros financeiros, com tudo que a gente está acompanhando no mercado, não é uma visão nossa, é o que a gente está sentindo aí. Então, porque a gente pega essas informações que estão no mercado, essas informações que estão acontecendo, traz para dentro da bela agrícola e transforma isso é, no momento, na, na informação necessária para o produtor tomar a decisão. Então, acho que começando, como você comentou, 2021 ano absolutamente atípico é, tivemos a questão do corona tivemos uma crise grande nas bolsas uma indefinição muito grande financeira mundial é, mas que de certa forma foi é, tapada com incentivos financeiros feitos pelos governos todos os governos mundiais de certa forma injetaram dinheiro na economia o Brasil com auxílio emergencial nos Estados Unidos também é, é, o dinheiro dado para a população Ajuda para as empresas, especificamente, todo mundo esperando efetivamente que, que essa essa esse momento de, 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 de corona, essa questão da, da, da saúde fosse resolvida rápido e a economia retomasse para que não tivesse um tombo muito grande. Bom, isso 2020, como é que a gente entra para 2021? A gente entra para 2021, existia também muita incerteza em relação à eleição americana, de até ter disputas, uma coisa poderia ir para a justiça e poderia ser é, ainda é, conflituosa, né? Bom, pelo menos a questão da eleição nos Estados Unidos ela se resolve. É, o Biden já é o presidente, mas muita tensão agora levada para a segunda fase do corona. Quer dizer, é, uma segunda onda mundial que não se esperava que viesse com tanta força, muito tá, tá mais forte nos Estados Unidos do que a primeira onda. Na Europa, vários países voltando a ficar no lockdown. Ah, mas por que a economia não está desabando, pelo menos os mercados não estão desabando como estavam antes? Porque, junto com isso, também vem a promessa da vacina. Quer dizer, muitas vacinas sendo colocadas aí. É, então, muita expectativa positiva que a vacina possa trazer uma solução relativamente rápida, apesar do dia a dia estar complicado. Então, quando a gente olha para a economia em geral, muitos países ficando sem dinheiro para continuar mantendo auxílio. Ainda não tem a vacina pronta, ou não tem a vacina é, aplicada na população. Então, uma insegurança muito grande na economia real mesmo, porque muitos países não conseguindo sustentar a, a, o auxílio. É, ainda uma percepção de que pode a economia real sofrer mais em relação a isso. E, e até que ponto consegue-se injetar dinheiro para segurar uma coisa meio artificialmente? Há bolsas americanas nas máximas, e muito medo de que seja uma bolha muito grande de ativos que tenha sido criada e que hora que esses incentivos forem retirados e a gente começar a viver do dia a dia mesmo é, que aí ainda venha mais impactos para a economia real tudo isso para dizer que é muito complicado a gente se prever 2021 não vai ser um ano fácil de termos de projeção em termos de, de o que vai acontecer com o mundo muita coisa pode acontecer só nesse lado de cenário mundial e aí quando a gente traduz para o Brasil também, que eu acho que é o que importa para a gente fazer um pouco desse reflexo para o Brasil, a gente vê também que há muita dúvida no Brasil, né? É, aqui a gente não vai entrar em questão política, a gente vai analisar os fatos especificamente. Muita pressão em cima do presidente, né? Questão até de, de conversa de impeachment, muita pressão para que ele abra mão dos esforços fiscais feitos para que é, e é uma e é uma agenda válida, quer dizer. Muita gente falando não pode cortar os auxílios porque isso é muito importante para muita gente. E o outro lado é, mas se continuar dando dinheiro, sem ter o dinheiro, para onde a gente vai? E é uma incerteza grande. Então, muito, a, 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 acho que a classe política como um todo também percebe que existe essa divisão e também se apoia em cima disso para conseguir o que, o, que, o, que, o que precisa, o que espera, o que quer. Então, momento de definição de eleição na Câmara e no Senado, muito importante essa briga política. É, o Bolsonaro está no meio disso, desse fogo cruzado. Tendo que atender, por um lado, a população e, às vezes, também po é, políticos populistas que querem se aproveitar disso. Por outro lado, é, tendo que atender também as questões econômicas, que são a base de segurança, com o Paulo Guedes aí, que está dando é, sustentação para pra, as expectativas econômicas brasileiras futuras positivas. Agenda de privatização meio empacada, todo mundo querendo passar mais reformas, privatização. E, por outro lado muita muita Muito bloqueio político ainda. Então, é, essa agenda nebulosa também brasileira causa também insegurança em relação à taxa de câmbio. A gente viu a taxa de câmbio. O câmbio, poucos dias atrás está 5, agora já está 5,50 de novo, hoje 5,40. Muita oscilação. Então, por, podemos ver um câmbio mais alto se as coisas não entrarem no eixo? Podemos. Podemos ver uma, uma melhora rápida também? Também podemos ver uma melhora rápida. Então, é, tudo isso para dizer que o cenário não é fácil de, de prever, tem muita variação, muita volatilidade pela frente é, de cenários, e o importante, nesses casos, sempre é a gente estar tá preparado, estar tá, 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 tá protegido, aproveitar os momentos específicos. E aí eu acho que vale a pena dizer que, que a gente vai agora fazer essa, essa ponte com o Guilherme aqui com o grãos, Quer dizer, a gente vem de um momento de incerteza onde os insumos começam a faltar e começam a entrar de volta na economia num custo de reposição diferente, trazidos num câmbio diferente. A gente ainda tem condições especiais nos insumos de um câmbio melhor. É, e da soja, Guilherme, como é que você vê essa questão da soja 2022, é, nesse cenário que a gente contou aqui? Como é que foi o cenário de demanda até agora? E como é que isso casa um pouco com a questão da relação que a gente está tá vendo aqui? Bom, bom dia, Flávio, bom dia, William, primeiramente, bom dia a todos que estão nos escutando. Então, para a soja não é um pouco diferente do que você falou quando a gente olha para 2020. Né? A gente vem de um cenário bastante nebuloso, coronavírus, entre outros aspectos políticos. E na soja, na verdade, até um ano antes, até dois anos para cá, a gente já vinha do mercado de volatilidade, por causa da guerra comercial. Então, o que aconteceu em 2020, né, para contextualizar? Na prática, o mundo produziu menos soja. Embora o Brasil venha produzindo um recorde de soja nos últimos dois, três anos, é, o mundo produziu menos soja como um todo. E assim que passou o período da primeira onda de, de coronavírus, do COVID, os consumos se acelerou. O consumo foi muito mais rápido, né? Ele voltou muito mais forte do que voltou a economia. Ou seja, o que aconteceu? O estoque, de uma maneira geral, baixou porque a produção foi menor. E o consumo acelerou, consumindo parte desse estoque. Então o que a gente vê já contextualizando isso para 2021? É muito provável que ao longo de 2021 a gente já vê expectativas de produção maiores do que o ano passado, tanto no Brasil, nos Estados Unidos, entre outros países. É muito provável que a gente vai ver uma recomposição desses estoques, que hoje estão em níveis mais baixos, mais baixos do que a média histórica. Esse ano a gente deve ver uma recomposição. E a curva de consumo se alinhando com a curva de demanda, com a curva de produção. Certo? Com isso, pensando em 2022, pensando numa retomada de estoque, a linha de consumo e, e produção se equivalendo, a gente deve ter um preço de soja mais fraco para 2022. Não tem por que acelerar, acelerar as compras, os consumos de uma maneira geral, como vai acontecer em 2021. Então, por isso que a gente viu preços agora em 2021 fortes, a gente viu o preço em 2020 forte, justamente para, pelo consumo ter acelerado muito mais do que a produção, mas em 2021 deve ser a equalização desse estoque versus o consumo. Em 2020, e aí, em 2022, a gente deve ver o mercado voltando a níveis normais como rodava antigamente. O aproveitando, você falou de soja, você podia... Dar uma contextualizada, porque o milho, né, o agricultor vai, acabar, vai colher essa soja, você colocou, para 22, né, diferente do que a gente vive agora, o preço da soja é 21, que é uma escassez. Né, e o milho, como é que a gente pode avaliar, o que, que o agricultor pode esperar nesse, nessas tendências que a gente está vendo em relação ao que a gente viu nessa área de soja? O milho, pensando principalmente agora no, no final de 2020 e o começo de 2021, agora já a gente viu que o mercado acelerou bem, né? Os preços subiram muito. Em alguns lugares a gente viu, inclusive, coisas que, que a gente viu em poucos momentos, que é o preço, principalmente para o balcão o produtor, o preço de milho acima do que é o preço de trigo, né? Hoje inclusive está nesse nível. Principalmente, é, por quê? Porque a gente tem um estoque de milho muito baixo no Brasil. Né? A gente já vem falando disso há dois, três anos, que o número que a gente precisa acompanhar bastante é o número de exportação de milho. Quanto mais milho sai do Brasil, menos milho sobra no estoque interno. E a gente é um país que consome bastante milho. Né? Mas é, tem um ponto muito preocupante quando a gente fala de preço de milho, principalmente porque o mercado acelerou demais, que é o quanto isso é sustentável para o mercado. Não adianta a gente querer ver milho a 80, 90, 100 reais e que ele se mantenha nesse nível, que o mercado não sustenta. Os consumidores eles não conseguem ficar longos períodos pagando esses preços. Certo? Então, é, a gente tem que tomar muito, muito cuidado que, à medida que esse dólar volte ao normal, como o Flávio falou, a gente está passando por um momento de estabilidade, às vezes 5, às vezes 5,50. Mas, à medida que esse dólar vem baixando, o milho brasileiro perde competitividade na exportação. E com isso, sobrando mais milho no mercado interno, não tem por que o mercado interno ficar pagando cada vez mais caro. Então a gente tem que aproveitar esses momentos, como está acontecendo agora, justamente para travar. São momentos que não são sustentáveis, como eu falei. Daqui a pouco o consumidor não aguenta mais pagar o preço que está. Ele diminui a produção do, do, do frango, do porco, que seja, e aí a gente vai ter um problema de mais uma vez de, da, da, entre a curva de consumo e produção de milho. Boa, Guilherme, importante isso. É, a gente tem olhado, Flávio, também acompanhado o mercado é, como um todo. Né? A gente tem uma volatilidade, como você falou, em relação a várias coisas. A gente tem também uma falta de previsibilidade nessas tendências, porque há um ano atrás, a gente estava aqui no Bela Safra e a, a gente falava da pandemia lá na China, lá longe. E quando foi 45 dias depois, em março, nós estávamos em lockdown, aqui, né? Na nossa casa, como estamos até hoje nessa situação. Como é que você avalia e pode falar com o nosso agricultor, nossa agricultura como é que ele se protege, como que a gente pode fazer para sair desse cenário que a gente está vivendo, porque são incertezas muito grandes? Também falar um pouco da Bela Agrícola, o que a gente tem feito nesse sentido para trazer mais segurança ao nosso produtor para ele conseguir é, passar por esse momento preservando a sua lucratividade que ele está realmente no momento ímpar nesse sentido de lucratividade na sua atividade, né? Bom, William, A única certeza que a gente tem é que vai haver muita incerteza. É isso aí, porque é, é, muita coisa ainda para para acontecer e ser definida. E então a gente pode ver câmbio mais para baixo pode podemos ver é, soja mais para baixo, sim. Mais para cima também? Mais para baixo? Depende, depende de muita coisa. Saindo notícias também de uma nova onda de, de gripe suína também. A, a gente estava lembrando que em janeiro, a gente escutava sobre Covid, janeiro do ano passado, e parecia um negócio que nem nada distante, fevereiro, e depois já chegou de uma vez. Então, uma notícia dessa também pode reduzir, em, com a questão de dias, a previsão de demanda mundial e pode abalar bastante as cotações também. Então, acho que o que é importante é, é saber que existem esses fatores que podem jogar as coisas muito para um lado ou para o outro, mas que as coisas, como o Guilherme falou, sempre voltam para um nível de estabilidade. Elas têm que ter um equilíbrio de médio e longo prazo, porque senão não é sustentável, a demanda não é sustentável e aí você começa a ajustar os preços de novo. Então, o que é importante para o produtor, para a produtora, é sempre que houver essas diferenças, sempre que houver essas distorções em favor do produtor, aproveitar e travar, fazer o travamento do seu custo. Então, a gente vai saber se a soja vai estar mais cara ou não? Não sabemos. Mas o que dá para a gente dizer é que muito provável, mas muito, muito provável, os insumos vão estar numa relação pior de grãos do que estão agora, porque a gente vem com os insumos sendo carregados de uma base diferente. E daqui a pouquinho eles já vão estar num preço totalmente diferente para cima, e a gente tem a questão da soja, que existem vários fatores, mas também uma probabilidade de jogar ele para baixo. Então, é, a tendência que fica aqui é tendência é que tudo volte para um padrão normal. Se hoje a gente está com uma relação de troca melhor que a histórica, a tendência é voltar para o histórico. Certo? Então, o que é importante para a gente? Aproveitar o momento. O momento é excelente. A gente ainda tem, além do nosso negócio padrão, a gente ainda tem a TCP Max, que é mais uma inovação para trazer mais alternativas para o produtor na época de volatilidade. Então, se o mercado cair, tudo bem, a gente já está travado. Se o mercado subir muito, a gente tem a opção também de contratar a TCP Max. Muito bom. Bom, como você não falou, Flávio, o que tem certeza é que teremos incerteza. Então, tudo que a gente está falando aqui. É tendências né, que o mercado possa acontecer e que vá é, mudar ou não o cenário que o agricultor vai ter daqui para frente como um todo, como a relação de insumos ou a produção e tudo mais. Guilherme, queria aproveitar que você está aqui. Você tem rodado né, nossas filiais, conversado com os clientes, levando as informações. queria que você falasse um pouco, Que acho que é um, é uma, isso não é uma tendência, isso é uma realidade, né, que é um fator importante na composição de preço, que são os estoques mundiais de soja. A gente tem aí é, os relatórios que vêm sendo a, a, passados para nós a dado momento, há uma oscilação, às vezes se espera mais estoque, menos estoque. Aí o Flávio também falou nessa sequência, queria que você contextualizasse isso: a eleição americana, com o candidato democrata vencendo. É, isso pode afetar na relação para o 22 eu quero que você converse fale um pouco faça esse link do estoque 22 versus essa relação que tem que pode mudar um pouco esse cenário a gente tem que estar atento o agricultor tem que estar ligado nisso por isso fazer os negócios antecipados vai estar ele com certeza cercando é, saindo fora dessa incerteza um pouco é isso aí ele então como como eu falei um pouco mais cedo é, o mundo, nos últimos dois anos, consumiu estoque, ao invés de acumular estoque. E aí, em 2021, deve ter uma recomposição desses estoques, principalmente com as safras do mundo é, voltando à normal, né, os Estados Unidos produzindo bem, Brasil, Argentina. Até é importante falar que há algumas, alguns. Dias atrás, em torno de 20 dias, se falava numa possível quebra na Argentina, por, por escassez de chuva. É isso que eu queria que você falasse um pouco, porque o mercado, esse cenário foi bastante comentado no final do ano, né? Exato. E aí, exato. Como é está isso? Então, há uma semana atrás, mais ou menos, é, entrou chuva nos radares argentinos, choveram, choveu na, nas safras argentinas e o, e o mercado, de uma maneira geral, já não precifica mais uma quebra na Argentina. Não precifica uma safra normal. É, assim como os Estados Unidos, que no ano anterior, devido ao problema da guerra comercial, o produtor produziu menos soja, plantou menos área de soja, esse ano já tem uma tendência de aumentar frente ao ano anterior. E o Brasil, como você mesmo falou, rodei estado de São Paulo, rodei Paraná, Santa Catarina, e a safra está muito bonita, muito bonita. A gente deve ter uma safra recorde no Brasil, devemos ser o maior produtor de soja do mundo mais uma vez. E com isso, o que, que vai acontecer com os estoques? A tendência é deles se recomporem ao longo desse ano. E pensando em 2022, já não tem mais essa pressão de, de estoques mais baixos como a gente está tendo nesse momento, que criou, pensando no preço de soja, como o Flávio falou, uma tempestade perfeita. A gente viu um consumo mais acelerado e um dólar nessa volatilidade, às vezes R$ 5,50, às vezes R$ 5,00. Com isso fez com que os preços atingissem preços atingissem níveis recordes né? que a gente viu ao longo de 2020 e agora e como o Flávio falou e a gente já reforçou a tendência é que tudo volte ao normal portanto a gente tem que aproveitar esses momentos onde descola o preço ele sobe demais para poder fazer o travamento certo é, eu acho que lembrando também que os fatores que compõem o preço da soja é a soja de Chicago é o dólar e é o prêmio. O prêmio do Porto, o prêmio que se paga pela soja em determinado país. Como houve a guerra comercial e a guerra, começa a guerra comercial em 2020, mas aí para com medo de ficar sem estoque, de não saber aonde vai comprar, a China acelera muito as compras, principalmente do Brasil, fazendo com que os prêmios no Brasil vão para um preço mais alto do que o histórico, prêmios bem maiores do que o normal. É, se com a mudança de governo americano, se a tendência for de apaziguar um pouco, colocar panos quentes nessa guerra, nós vamos começar a ver também prêmios mais baixos no Brasil, porque aí aí basicamente que o comprador vai procurar soja mais barata, independente se é daqui ou de lá, porque não vai ver vai ver menos risco. Com o estoque sendo recomposto e a segurança de que não vai haver uma uma guerra comercial no curtíssimo prazo, a tendência é que a nossa soja valha tanto quanto a soja americana, que não tenha um prêmio pela soja brasileira. Então, assim, ainda existe esse prêmio, a gente também tem essa capacidade de, de oferecer isso para o produtor agora para conseguir reduzir o custo dele, reduzir a, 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 a relação de, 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 de troca que, que é histórica, que a gente conhece, para um patamar mais baixo. Muito bom, obrigado. Muita informação. Momento mercado. Então a gente vai finalizando aqui. Vou passar para o Guilherme fazer as considerações finais. Na sequência o Flávio também. Eles vão estar aqui com a gente. Vai ter mais na parte da tarde amanhã de novo. A gente vai estar sempre batendo um papo para quem não acompanha ainda. Guilherme, por favor, o que você tem de recado para o nosso cliente, para o nosso time lá na ponta? Bom, William, é um resumo de tudo que a gente falou aqui, né? É aproveitar os momentos que as oportunidades elas passam. Tudo tende a voltar ao normal no longo prazo, principalmente que a gente está falando de 2022, nós não estamos falando de 2021. Então a gente precisa aproveitar essa oportunidade, onde pensando em preços de soja, a gente vê um Chicago mais alto, a gente vê um dólar forte, a gente vê uma tendência de um acordo comercial e o prêmio pode cair mais para frente, a gente ainda consegue capturar um prêmio melhor. E pensando em insumos, como o próprio Flávio falou, nem todos os insumos foram corrigidos, assim como a soja. Subiu bastante. Então, a gente precisa aproveitar esse momento, é o momento certo, para fazer o nosso travamento de custo e garantir uma rentabilidade maior. Sempre pensando, qual que é o nosso objetivo? Rentabilidade maior, sobrar mais no final do ano. Esse é o nosso objetivo, esse é o nosso foco, e é isso que a gente vem oferecer para o produto, pro produtor esse ano, inclusive com uma inovação que é a TCP Max. Flávio, contigo. Bom, é, eu acho que o Guilherme já resumiu bastante aqui, muita incerteza. Para isso, a gente tem que ir para a segurança, para a perenidade do nosso negócio, aproveitar as oportunidades para capturar valor e ter perenidade. Lembrando que nunca a comercialização de grãos esteve tão acelerada no Brasil quanto nesse ano, nunca a troca teve tão forte no Brasil quanto teve nesse ano. O Mato Grosso já fez quase toda a sua compra de, de verão. É, fechada já para 2022. Regiões que não tinham histórico de fechar isso antecipado, região como Goiás, região de outras regiões de Cerrado que não, não tinham essa antecipação, já aceleraram bastante. Então, significa que todo mundo está vendo que, que a oportunidade é agora. Então, a gente não pode ficar para trás, principalmente porque os outros estão fazendo, então, a gente tem que aproveitar essa oportunidade para fazer também. Boa, Flávio. Obrigado. Galo, vem cá. Vou ficar em pé. Vamos lá. Vamos conversar aqui com vocês rapidamente para nós ir para as considerações finais. Pessoal, é o seguinte, vocês viram quanto e se o Guilherme disse, e se o Flávio falou, e se, se, se gente, é muita volatilidade, é muita incerteza. O que é certo, gente, é agora que você tem uma ótima relação para o momento. A TCP está excelente, a relação está melhor que no passado. Nunca tivemos uma história tão grande desse jeito. Então, aproveita, vá lá, fala com o consultor, fala com o gerente, pergunta para ele o que é a TCP, o que é o strike do trigo. Strike do trigo, gente. Já já vocês vão ver, vão ver um VT aí, quanto que a galera ganhou dinheiro em cima disso. E tem a TCP Max, aquele sonhado de participar da alta da, da lucratividade, está aí à disposição. Converse lá com o nosso consultor, trabalha, troca uma ideia com ele. Pessoal, como a gente conversou aqui. A gente falou de mercado, são tendências. Né? Se a gente soubesse, a gente estaria. Estava é, escrito, né? lavrado em cartório. Então, são tendências que a gente traz para vocês, para ajudar na tomada de decisão. Agora, não perde o tempo. Agora é a hora. Faz o negócio que ele vai estar tá bom, vai estar tá excelente para vocês. E agora, vamos com os parceiros. Vamos lá, galera. Valeu. VT.